Oi, gente, o vídeo de hoje vai ser bem tranquilo, porque olha o que eu fiz na minha orelha. O brinco simplesmente entrou, olha isso. De um dia pro outro, não tem explicação, tava tudo maravilhoso, já tava cicatrizando. E esse lado também tá começando a inchar, só que o brinco ainda tá aqui, né? Enfim, gente, e agora eu estou aqui esperando o médico chegar pra gente tirar, fazer uma anestesia e arrancar o brinco de mim. E eu tô com um pouco de medo, porque, sei lá, vai doer, ai, gente, eu não sei. Só sei que eu tive muito azar, porque, tipo, já tava na época de ter cicatrizado 100%. Eu esperei os dias certinhos, tudo direitinho, e mesmo assim, falou. Gente, certeza que foi olho gordo, sabe? Porque no dia que eu estourei lá com os meus vídeos no TikTok, eu acordei assim. Eu amo, sabe? Vai doer muito? Não, é pouca coisa, juro pra você. É uma picada assim muito rápida. E se você não pensar nela, melhor ainda. Gente, eu cheguei em casa e eu não pude filmar o procedimento porque, enfim, né? Não pude, né? Né? Falei muito né. E olha, ficou assim minha orelha, tá com esse. Ah, eu tô com uma leve dificuldade pra falar, né? Não sei o que tá acontecendo. Parabéns. E agora a gente tá jantando, né? Pedimos do original maravilhoso que eu amo. Eu Gente, olha o amo que eu tava também. reparando. Olha onde tá o começo das minhas luzes aqui. Olha o tanto que meu cabelo já cresceu. Meses de Você ame dá fez? nisso. Gente, eu fiz. Quando você lembra? Faz. Não faz Menos muito de um tempo, mês, não. né? É, menos de um mês. Gente, Sério? bizarro. Olha isso. Bizarraço. Enfim. Voltando aqui, né? Pra minha orelha. E amanhã eu vou poder tirar à noite o curativo no banho e passar uma pomada depois pra cicatrizar. É difícil. Pra cicatrizar, eu realmente tô com um leve problema de dicção, né? E esse lado, ele tá inchadinho. Eu não sei se eu mostrei pra vocês no vlog ou só no Instagram. Mas a gente vai tirar agora? Ai, já sofri muito nessa orelha, gente. Hoje não dá. E ele colocou umas três anestesias aqui, então, tipo, foi agulha aqui, agulha aqui e agulha ali. Aí eu fiquei com a orelha totalmente amortecida, puxou com uma pinça, arrancou o brinco, já tava com pus, sendo que foi só de um dia pro outro, o corpo já reagiu assim, super rápido. Mas tá tudo certo, gente, eu só não Tá vou te poder humilhando ali. colocar. Eu não sei piscar. E aí eu não vou poder colocar brinco ainda, vou ter que esperar pra furar de novo. Então esse furo não vou poder usar. Infelizmente. Porque assim, gente, é um pouco traumático, né? Tomara que esse eu consiga ainda, porque ele tá inflamadinho, mas acho que dá. Não chega a estar inflamado, mas também inchado, né? Enfim, vamos tirar agora esses brincos. Só que se tirar vai fechar. Ai, que susto! Agora não é gelada. Não vai Então, fechar? quer que tire lá só? Ai, Mas ele falou pra deixar um preguiça. dia passando a pomada antibiótica, lembra? Tô me arrotando O toda. chefe. Quê? O antisséptico. É assim que ele fala, o antisséptico. Como que você fala, Matheus? O chefe. Antisséptico. Gente, é muito fofinho. Dá vontade de. Ele se Nossa. cagou todo, ó. Para. Não foi culpa minha, não, gente. Não fui eu. Uma Dá boca. vontade de te apertar esse neném todo Foi culpa sua babado. sim, foi culpa sua sim, por quê? Por que foi culpa minha? Que tu tá com essa vozinha? Aí eu comecei a pensar em você, aí eu derrubei tudo. Tchau, galera. Depois eu volto aqui para mais atualizações. E acho que eu vou ficar com o brinco aqui por enquanto. Eu já tirei o outro. Aqui tá totalmente sem. Os três. E depois amanhã eu vou colocar a argolinha de prata. Eu vou tirar esse brinco de tarraxa porque ele corre mais risco de entrar, né? A argola não tem como. Tipo, só corre risco de inflamar. Mas aí, depois dessa, gente, acho que é meio difícil. Então, é isso. Eu vou fazer os procedimentos tudo certinho. Talvez esse vlog ele só encerre amanhã mostrando pra vocês quando eu for tirar o curativo e tudo mais. E olha que delícia, gente.
Pausa para mostrar nossa comida maravilhosa. Olha esse frango. Sério, veio muito frango. Eu acho que veio mais do que o normal, porque, tipo, eu nem comi metade, já tô mó cheia, assim. Olha o molho, a quantidade. Meu Deus. Enfim, gente, tava muito bom. Sobrevivi. Achei que eu fiquei mó nervosa antes. Porque, né, agulha e tudo mais, achei que ia doer. Mas aí ele colocou bastante. E a anestesia tá começando a passar o efeito. E aí eu comecei a sentir uma leve pressão na orelha. Tipo, uma dorzinha assim, mas nada demais. É isso, gente. Pra variar, gente, fiz várias coisas hoje. A gente veio correndo pra Santos, nem era previsto, sabe? Esse vlog nem era pra estar acontecendo, porque não era pra eu ter vindo pra cá pra dar um jeito na minha orelha, sabe? Então, gente, não sei, não tem mais conteúdo. Tu tá gata. Obrigada. Tá gata. Eu fiquei linda nesse efeito, né? Ó. Sim. Realçou meus olhos. Nossa, cara de traquinas, que você tá linda. Esse aqui parece um desenho. Amor, minha monetização. Essa música nem existe, é um moleque cantando, inventou aqui. Coloque em você. Eu amo, gente, eu amo. Olha, vlog com os efeitos dos stories é muito bom, que dá pra gente ficar brincando. Sim. Com os efeitos. Amei essa ideia. Criativa, perfeita. É. Gente, só dá vontade de fazer vlog assim, juro. É tudo. Esse efeito, assim, ele é maravilhoso, tanto pela voz e o rosto. Eu amo esse. Esse efeito é muito legal. Capivara de efeito. Gente, do nada, tipo, foi automático. Faz aí. Eu fiquei sabendo que a menina do Cobra Kai faz capivara. Como assim? A que fala. Como assim ela faz capivara? Ela faz. Na ela série? Ela faz umas caretas? Faz? Eu não sei se é na série. Acho que é no make-off. Gente, será assim? É por isso então eu me comparo com ela. A gente não tem nada a ver. Parou. Mas. Objetivo, talvez. Gente, dia seguinte vim mostrar pra vocês atualizações. Olha como é que tá. Eu tirei há pouquíssimo tempo atrás e eu fiz tipo a higienização, né? Passei água, sabão e tá bem sensível ainda. Né, amor? Atualizações. Perdemos o controle da TV e moiou a série. Para, eu quero assistir. Gente, sério, eu quero ver a série. Cadê o controle? Que a gente não é. Eu vou chorar. Gente, sério, tá impossível. Eu tô achou? Sofá, mas eu tô com medo. Medo do quê? Tu acha que vai ter um bicho aí dentro? Eu acho. Gente, o Matheus já levantou o sofá pra ver se não tá ali embaixo. A gente já olhou aqui. Tem até a bolinha do Hope ali e não. Vem cá, vê. Bota a mão aqui, ó. Bota a mão na parede. Deixa eu dar uma iluminada, tira a mão. Gente, eu vou filmar pra ver se tem alguma coisa. Nada detectado. Por enquanto, não. Coloca a mão ali pra tu ver. Pera, amor, tira a cabeça. É o controle? É. É o controle. Como gente, é que gente, olha ali? Onde tá. Caraca, velho. E agora? Como que a gente vai pegar o controle? Tem um bebê ali. Calma. Real, gente. Tem um bebê. E o bendito controle, como ele foi parar ali, gente, sério. Tá vendo isso daqui? É um fiozinho do sofá, tipo, de tanto zoom que eu tô dando. Vai. Vai. Ai, não vai. Nossa, não dá, velho. Porque ele vai todo. Ai, a pinça. A pinça eu consigo. Ai, que susto, caralho. Matheus. Resultado. Não conseguimos pegar o raio do controle. Eu vou tentar de novo, gente. Calma. Não acabou ainda. Jesus. A gente vai ver série hoje. A gente vai. Vocês viram como meu namorado é forte, gente? Ele é um miranha. Brrr.
Não é pra contar. Ele veio um pouco mais pra perto. Pera que eu vou pegar. Pera, tira o celular, vai. Tem que mais. Não, um beijinho só. Nossa, gente, vocês não têm ideia. Mas ideia do quão essa boca é gostosa. Vocês não têm ideia. Nossa senhora, dá licença. Ó. Nossa, ó. Sério, que sorte que eu tenho. Meu Deus. Pequeno. A boca mais gostosa desse mundo. Gente, ele tá falando isso, mas a minha não é. Matheus, Matheus. Gente, olha, a gente veio dormir no quarto da minha mãe porque a gente ficou com um pouco de receio de um negócio que aconteceu hoje mais cedo, que eu tô com sono demais pra explicar. Quer que eu explique? Pode explicar. Então, um cara aparentemente velho, que a gente não faz ideia não de quem é. Não é velho, deve ser uns 20 anos. Mais velho. Enfim. Veio querer tirar foto com a Luara, só que tava meio estranho, de noite, escuro. E a pessoa era mais velha, enfim, né? Aí na hora que a gente foi buscar a máscara, ele simplesmente sumiu. É, desapareceu. E não veio tirar foto. Enfim, gente, foi estranho, foi de noite, né? Privacidade zero, foi só isso mesmo. Aí a gente achou melhor vir pra cá e a partir desse... E a partir do que aconteceu, a gente decidiu que não vai mais atender ninguém. Tipo, de nenhum jeito mesmo, porque é questão de segurança. Olha o que causou isso hoje, gente. É, sim. Obviamente. Segurança assim, e privacidade também. Se eu estiver no shopping, obviamente não tem problema nenhum. Mas assim, a pessoa chegar na porta da minha casa e, né, tipo, invadir minha privacidade e arriscar minha segurança, eu não posso atender, porque eu não conheço a pessoa. Ela pode ser uma ameaça pra mim, tipo, não tem como eu ter certeza se ela é fã ou não. Então, sim, gente, não levem a mal, realmente é por questão de segurança. Olha o que isso causou, olha o que essa situação causou. A gente ficou super preocupado, enfim. Sim. É isso, gente. Pode ser só uma zoeira de adolescente como tantas que eu já passei. Só pra vocês entenderem que não dá pra brincar com isso, né? Eu só queria só complementar uma coisa aqui. Eu fiz questão de gravar essa parte apenas pra gente explicar em detalhes o quanto é perigoso atender as pessoas na nossa casa. Porque a gente, às vezes, já aconteceu de virem mães com crianças e a gente entende, né, que é fã, a gente entende tudo isso. Então, a gente gostaria muito que vocês entendessem o nosso lado, que a gente não consegue discriminar pessoas. Então, a gente tem que receber todas as pessoas da mesma forma, tem que tratar todas iguais. Assim como a Luara tem fãs crianças, ela tem fãs mais velhos. Então, a gente tem que respeitar isso e tratar todos da mesma forma. Baseado nisso, é perigoso receber gente em casa, porque a gente não sabe quem são as pessoas, são desconhecidos, são anônimos. Então, assim, existem locais para isso, existem eventos para isso. Nós não estamos nem no momento onde seria ideal receber ninguém por conta de pandemia. Então, e entendam que não é uma questão de chatice, é uma questão de segurança. Porque às vezes a pessoa, já aconteceu de eu encontrar com algumas mães na porta do meu prédio ou da minha casa e as pessoas quererem ou interfonarem, ai, a Luara pode tirar uma foto? E assim, ai da gente falar não, porque a pessoa já começa a tratar mal, falar que, sabe, que é antipática. E não é assim. Se você pensar, se fosse com você, né? Sim. Se você for se colocar no lugar, você vê que isso não é exagero. Tipo, você pode pensar que sua família tá em risco e é algo muito mais sério do que tirar uma foto. Você pode ser um fã, mas a próxima pessoa que descobre que você atende fã pode não ser. Exatamente. A partir do momento que, assim, que o próprio fã posta, ah, eu fui lá na casa dela e ela me atendeu. A gente tá meio que abrindo portas pra outras pessoas virem que, de repente, não vão ter boas intenções, tá bom? Enfim, gente, minha neninha aqui tá descansando já. Ela tá fofinha. Pena que vocês não conseguem ver. Tá. Enfim, gente, esse foi o vídeo. Vamos gravar mais aí, por aí. Tira a mão. Tira a mão, a sua mão. Isso. É.
É porque senão não tá aparecendo o efeito. Você fica tão maravilhoso com esse efeito. Nossa. Eu amo. Aquele assim, ó. Sério, eu queria mostrar a cara da tia reproduzindo o efeito. Olha, acordou? Deixa eu ver, faz. Como é que é? Olha pra mim. Olha lá. Sabe um que franze aqui e faz um bico? Sim, gente. Deixa o like aí, compartilha. E vai lá no canal do Matheus, que tem vídeo também. É, acho que vai ter. Ele tem que editar, pelo menos. É. Tô na preguiça. Beijo. Hoje vai ter festa do pijama aqui no meu quarto, gente. Festa do pijama.